E aí galera, aí eu aqui de novo, né, comendo achado, né, cara, numa boa, olha, sabadão, cara, olha, de boa, né, Cama? De boa, né, meu? Tá. De frente com uma casa ali, ó, Cama, foca um pouquinho lá, ó, aquele lá tem mais de 200 anos, aquela casa ali, né, a gente estamos aqui, né, de boa, né, mano? Hoje eu tô aí deitado numa rede, eu com meu cama. Ô Cama, tem até um. Peraí, tem até um. Tem um poço ali, não tem? Então, apesar que essa rede aqui, cara, ô Cama, essa rede aqui não é muito boa, não gosto. Eu gosto da rede que a minha mãe me deu uma rede. Tá guardado até hoje lá na minha casa. Mas é assim, cara. Aí, essa rede aí não é igual a rede do Nordeste, né, cara? Aí, ó. Só pra você ver, galera. Olha o tamanho do tijolo, cara. O tamanho do tijolo. E é esse aqui, cara. Esse tijolo aqui foi feito há quase 200 anos atrás, né? Aqui também, né? Na verdade a gente viemos aqui, né? Atrás disso aqui, ó. Mas não achamos, né? A negada aqui pega bastante, né? Vem, Cama, pra cá. Vamos mostrar um pouquinho disso aqui, né? Isso, né? Também, né? Ok? Vamos aí. Eita, cara, olha. Cama. Esse pé de manga aqui deve ter nascido depois. Que a casa ficou desativada, né? Essa casa aí, cara, é um negócio seguinte, né? Eu nem vou falar, nem sobre de lenda aí não, porque o negócio é o seguinte. Nesse vídeo aí já dá pra ver que esse negócio aqui é sinistro, né? Só que eu não vou falar não, porque... Olha, Cama, se eu tivesse trazido... Oi, rapaz, tem até um desenho aqui, ó. Olha aí, Cama, tem até um desenho. Se eu tivesse trazido meu detector de metal, né? Olha. O cachimbão, tem um cachimbão aqui, cara. Tá vendo? Que louco, cara. Cuidado aí, cuidado, Cama. Cuidado. Olha, Cama. Esse daqui é um negócio de lavar roupa no tempo que o cão era menino, viu? Vixe, muito demais agora, ó. Cara, é tão antigo, eu não vou nem destruir, que eu não gosto de destruir, é relíquia, né? Olha, é relíquia, né? Tá vendo, cara? Ó. Calma, filma tudo aí, né? Caraca, mano, olha. Cara, filma aí tudo, seu. Calma. Rapaz, o cara que fez isso daqui, apesar que na régua eu não fui, né?
Mas o cara é inteligente, né? O cara fez tudo na amarração, né? Tijolinho à vista, né, cara? Cara, olha. Ali, cama, foca lá. Ali, cama, aí, quebrou um pedaço lá. Cama, quando a fazenda que a gente tá fazendo esse vídeo aí pra jogar no YouTube, quanto mais ele tiver, melhor é. Fechou? Bora, olha, tô feliz. Essa madeira aqui, tamanho. Onde eu tô pegando? Não. Então, acho que deve ser depois do telhado, né? Uma madeira dessa daqui, cara, deve ter nada uns 100, de 100 a 120 anos, né? Mas a gente vamos deixar, né? Aqui no lugar, né? Isso é histórico. Buraco com isso aqui, cara. Ah, então, mas alguém cutucou aqui, né? Porque isso aí, ó, Campo, filmando em cima lá, olha, tá vendo, ó. Olha, tem um pedaço de madeira lá, câmera, ó. Cara, olha lá, o itãozinho dela. O pé de manga cresceu, passou por cima, cara. Não tem mais. Quebrou um pouco de tamanho, vem cá. Eu não vou nem mexer, ó. Tem uma telha de areia, né? Tem uma telha de aranha, mano. Caraca, espada do São Jorge. Filma aí, espada do São Jorge aí. Mano, cara, tá tão antigo aqui, ô cama, tá tão antigo que. Mano. Ô cama, tá vendo ali é onde que era os batentes para subir para dentro da casa. Como é que nasceu um pé de árvore no batente da casa, cama? Cuidado. Caraca, mano. Isso aqui é tão antigo, isso aqui tem mais de 200 anos, cara. Tá porra. Oi. Nasceu um pé de árvore, cara. Nasceu um pé de árvore no batente da casa. Calma. Você consegue subir aqui depois? Eu vou subir um pouquinho. Oh. Dá licença. Câmara. Ainda resta um pouco de telhado, cara. Tá vendo? Caraca, mano. Cara, eu acho que isso aqui, ó. Essa meta daqui já tem. De lá não. Foca aqui, cama. Caraca, mano. Como é que cai só uma metade e outra metade fica? Que é tão antigo, tão seguro o madeiramento, cara. O madeiramento era tão... Pra mim é um privilégio estar aqui, né? Fazendo um vídeo aí com o meu cama, né? Isso aqui chama...
Fazenda Gaminha são dos Barões de Café, cara. Hoje a gente pode entrar e sair, né? Mas antigamente era difícil para entrar aqui, né? Então, caraca, mano. Os matou de... Ah, e será que arrancaram algum botilho aqui, cama? Oh. Cara, calma. Foca lá. Parece que arrancaram uma botija aqui, não foi? Ou arrancaram ou afundou pra baixo. Vixe, cara. Tem alguma coisa aqui, cara, com a experiência que eu tenho. E olha, escuta o cachorro aqui. Nossa, você escutou? Você escutou? O cachorro lá aqui, mano. Não tem ninguém. Calma, eu tenho certeza, olha. Rapaz, o negócio é o seguinte, calma. Calma, rapaz. Eu acho, calma, que ali tem um negócio diferente ali, tem? Ah, você faz pouquinho pra lá. Cara, eu nunca ouvi falar, tipo assim, de alguma coisa. Eu ouvi falar da fazenda da minha, Barões de Café e tal, etc, né? Mas... Vamos sair fora daqui. Já tá batendo lá. Vamos cair fora. Calma, vamos cair fora daqui. Você é louco? Ó, quentou tudo. Olha. Olha lá, cama. Mas que já foi isso, cara? Vamos cair fora, cai fora. Outra hora eu vou passar o detector de metal lá. Eu tenho um cachorro aí latindo, um cachorro enchendo o saco ali. Olha que nasce. Olha, como tudo isso aqui, cara. Ó. Viu, cara? Ó. Não sabe isso, cai fora. Olha, cama. É tão antigo, cama, que o pé de ave rachou pra dentro da casa. Foca aí, cama. Foca aí. Nasceu um pé de ave. Na subida. Como é que pode, hein, cama? Então o tijolo levantou pra cima. Tá vendo? Esse aqui é um pé de manga, né, cama? Você viu o bagulho lá? Calma, vamos fechar aqui, vamos sair fora. Isso aqui que eu achei bonito, cara, ó. Nasceu um pé de manga no... então levantou, galera, ó. Levantou até o batente, isso aqui levantou pra dentro, né? Com certeza, galera, com certeza. Eu tô sem um detector de metal, mas uma hora eu vou trazer aí. Vou trazer, porque... Calma. Foca lá. Foca lá, vou dar uma olhada. Olha.
caiu. Vamos sair fora daqui. Ó, terra. Não, mas não pode. Ô, Cão, aqui caiu tudo já. Ei, Cão, como é que caiu um negócio lá de cima lá, cara? Ah, não. Cara, vou embora. Vamos sair fora daqui. Eu não vou falar pra galera aí que tem outro que é mal assombrado, né? Porque eu sou bom, cara, porque você é louco. Eu não posso, eu não vi, mas eu vi, ó, alguma coisa caiu. Não vou falar pra galera do YouTube, porque eu só gosto de ver o que eu vejo no olho, né? Aí, ó. Alguma coisa assim que se eu ver, cara, eu falo assim, ó, pega. Com certeza aqui tem história, cara. Mais de 200 anos. Então, vamos, ó, fica esperto. Um olho no peixe e outro no gato, viu? Quando tua casa velha dessa interpediável estourou aí, cara. Você é louco? Tá, vamos fechar esse vídeo aí, né? Com chave de ouro, né? Diretamente. Ó, tem um pé de mamone. Diretamente, né? Ó, da senzala da fazenda Graminha, cara. Interior de São Paulo. Leme, interior de São Paulo, cara. Você entendeu? Cara, eu gosto de contar lenda, mas só que uma coisa, é nesse início, cara. Nesse início, eu não vou falar uma coisa que eu não tô vendo. Se eu ver, eu falo mesmo, eu mostro pra galera. Ó, acabou. Então, vamos fechar aí. Galera, deixe seus comentários, né? Olha, tá vendo aí? Deixe seus comentários. Se inscreve no canal Lendo Achado. Tem tudo aí. Tá, eu vou cair fora, né? Fechou?